cansados de pegar todos os dias ônibus lotados, com suas cabeças cansadas de ouvir mentiras e promessas alheias. Ai, meu pai! Abençoe este ônibus para que ele possa chegar logo. Desce, Espírito Santo, como quem desce a Ponte Nova, e ilumina a cabeça daquele motorista para que ele não tropece mais nas lombadas. Abençoe, pai, também os obesos, as gestantes, os idosos e a cabeça daquelas pessoas que têm as caras de pau de sentar nas cadeiras amarelas. Amém, Senhor. Tem uma coisa pra fazer de lei. É ir pra casa de praia no fim de semana. Não diga a ninguém, não. Mas também, mulher, a pessoa passa a semana todinha que Deus deu na casa dos outros fazendo faxina. No final de semana tem que ter meu lazer, meu bem. Eu vou é pra Ridinha, curtir os paredão de som. Eu tô morta. Eu tô sentindo que hoje vai acontecer uma coisa boa comigo. Eu conheci uma pessoa na internet. Acho até que eu tô evoluindo, viu? Já tenho quase 20 seguidores no Twitter. Esse ônibus que não vem. E hoje você vai trabalhar, viu? Ei, você segue no Twitter? Vixe, boy, Twitter e tal. Tô. Conhece. Eu não quero Twitter, eu tô escutando, né, boizinho? Então, mas eu tô ligado. Vixe, bora, vamos lá. Primeiro passo pra subir o degrau do busão. Respira o fundo. Vai me buidão! Ao subir no ônibus, vejo as caras dos infelizes trabalhadores. A maratona eu subi pra conseguir pegar um lugar sentado, pra assim talvez, meu pai, aliviar o cansaço e desfrutar da paisagem. Isso, se ele conseguir sentar do lado da janela, viu? É aquele cheiro triunfante de sovaco mal lavado, misturado com merda de menino novo. A sinfonia das portas abrindo e fechando, né? Realmente, viu? O inferno existe. Cansou talvez, é, ser cobrador de ônibus, é. Eu fiz até alguns testes pra Guanabara, mas não passei no exame. Eu não sei porquê, mas as boizinhas dão maior valor ao cobrador de ônibus. A minha mulher me deixou pro cobrador de ônibus. Ela me deu o passe livre, meu amor. Tá vendo, meu amor? Eu tenho um espírito que dizia, ao colocar ônibus, segura nas varas de alumínio, os corredores das colunas. Como é que eles estão? E outro escrito que disse, por favor, não fale com o motorista. Eu acho que ele deve ser um surdo mudo, né não? Ou então um egocêntrico, não querer falar com ninguém. Aí. Agora o mais interessante de tudo isso é quando você pega ônibus com estudante. Eu gosto. Não, é melhor dizendo a galera do fundão. Lá você escuta todo o repertório da monografia. Grandes coisas como... Desculpe.
isso no espelho do motorista, eu vejo a realidade. Aí. Ah, povinho feio! Isso não é uma mudança de estágio, faz muito feio. É para ele voltar? A gente necessita se amar um pouquinho mais, né, moço? Para ele poder voltar direitinho. Né? Não tem esse problema mais de uma vez, filho. Minha senhora! Eu quero saber se quando eu subir no ônibus eu vou pagar a passagem com amor. Eu quero saber se quando eu subir no ônibus eu não preciso ter 2,20 pra pagar a passagem. Mulher, se enxergue! Ah, você tá ficando é louca! Outro dia eu peguei esse mesmo ônibus lotado, só pra variar. Mas a senhora tem uma noção, o ônibus tava tão lotado, mas tão lotado, minha gente, que o motorista tava dirigindo em pé, mulher, descansa onde? O motorista tava dirigindo em pé, peraí, de novo. Pode quatro comigo! Sabe aquela sensação de que chegou a sua hora? De que finalmente é a sua vez? Pronto. Eu fui pra sala do médico. As enfermeiras que por ali passavam falavam baixinho, umas para as outras, sobre uma festa na casa de praia. Pervertidas! Aí eu fui e pensei comigo mesmo. Tá aí! As pulseirinhas, né, pra ir nessa tal festa? Festa do demônio! O médico que me atendeu nem olhou pra mim. Passou uma dipirona e uma Voltaren. Eu olhei bem pra cara dele e falei: muito obrigado, doutor, mas não Voltaren não, viu? Eu prefiro morrer em casa mesmo. Aí eu peguei as minhas coisas e fui lá pra parada de ônibus, que ficava bem pertinho, eu não sei nada do que eu tava. Essa parada era mais conhecida no meu bairro tradicionalmente como o pé de pau. Eu acho muito interessante essa tecnologia. Veja bem, em tempo de aquecimento global, contribui muito para o meio ambiente. Estão arrancando até o asfalto, querem deixar tudo natural. Vocês sabem, né, minha gente? Quanto mais verde, melhor. Mas deve ser por isso que a cidade está cheia de buracos. Meu medo mesmo, mulher, é só das lagoas, visto que implantaram em plena avenida. Mas esse problema é muito fácil de ser resolvido. Basta a população criar vergonha na cara e fazer aula de natação. Vai até haver menos consumo de energia. Pergunto por quê? Por quê? Porque as mulheres não vão mais precisar fazer chapinha no cabelo antes de sair. Não é verdade? É verdade. Isso é que é sustentabilidade. E olha que eu nem sei o que significa essa palavra. Já tem até um nome para esse novo projeto. Lavando óleo debaixo do sereno. Vai ser lindo. Em meio dessa fotossíntese de espera, eu percebi que não era só o pé de pau que estava ali plantado esperando que alguma coisa mudasse. A selva é como ela é, vai estar se ambiciosa. E o pior de tudo, que não
passa nem o pau de arara, meu irmão. O cara contém essa festa na ridinha e tal. Mas ainda bem que tem a barraca do japonês, é. Eu conheço aquela vozinha de lá e tal. Ô, médico! Peraí! Finalmente, quando o ônibus chegou, adivinha? Eu tava sem o dinheiro da passagem. Oh. Ai, que saudades do tempo que eu passava por debaixo da roleta. Veio cortar.